Lopes, Grupo SP Brasil, tocar a lâmpada aqui para clarear suas ideias, clarear sua mente. Tá vendo aquele carrinho ali, ó? L200, carro Mitsubishi. Essa lâmpada mágica é para clarear a tua mente, clarear as ideias. Você vai fazer bons negócios com o Lopão, trazendo a claridade dos fatos. Assiste esse vídeo que vai ser show! Voltei com a minha lâmpada mágica para falar sobre coisas. Olha só, Pajero L200, barulho na suspensão, aquele barulho chato demais, mas você pode resolver com facilidade. Por que, amigão? Quero dizer para você, olha só, a suspensão é composta por bandejas, certo? Bandejas inferiores, superiores, braço reto, braço curvo, uma série de buchas em todos os lugares. Dependendo de onde você levar o seu carro, meu camarada, a oficina vai querer trocar a bandeja por uma bandeja nova. Que eu quero dizer que você não precisa trocar por uma bandeja nova. É possível fazer embuchamento nas bandejas, nos braços, bucha da barra. Olha, clareando as ideias. Sabe o que significa isso, meu amigão? Você vai gastar muito menos do que você imagina, meu camaradinha, fazendo um trabalho aqui na sua suspensão da sua Pajero, através dessa claridade, meu camarada, pode ter certeza. Eu vou guardar a lâmpada agora e falar mais sério ainda. É possível fazer um trabalho profissional. Aí, ó, você que tem um L200, Pajero, Pajero Full, Pajero Sport, aliás, qualquer caminhonete, embuchamento de suspensão feita por profissionais, fica muito bom, cara. Tenha certeza disso que eu tô te falando. Falam com autoridade, dá uma olhadinha aqui na SP. Eu tenho autoridade para falar isso. Oficina cheia significa prestígio e verdade. Eu trabalho com a verdade, embora eu brinco demais, mas a verdade é essa. Assista esse vídeo que eu vou mostrar agora alguns componentes para vocês. Dá uma olhadinha. Voltei, rapaziada, voltei. Olha só, tá tudo aqui na caçamba da caminhonete. Eu deixei todas as peças que eu quero falar para você, que não há necessidade de trocar as bandejas inteiras. Embuchamento, olha só. Essas aqui são algumas das buchas que eu vou usar, certo? Essa é uma, olha só, borracha de qualidade, peça de qualidade. Vou embuchar as bandejas ficam novas novamente, não há necessidade, bucha da barra, tá vendo? Tá tudo aqui, ó. Já comprei tudo, certo? Comprei tudo para deixar a caminhonete zerada. Com todas essas ações que eu estou falando para você, fora as brincadeiras, é claro que eu sou um xarope. Com todas essas ações, o seu carro vai ficar zerado, o barulho vai acabar e você não vai precisar comprar bandejas novas, certo? Dá para fazer um trabalho profissional. Tá vendo esse número aqui embaixo, ó? 11 970981106 é o telefone do Lopão, é o WhatsApp do Lopão. Faz uma pergunta, você que é de outro estado, quer vir para cá? Quer ligar para mim? Quer uma informação? Quer uma conexão? Eu ajudo. Você que é de São Paulo pode vir para cá, faça um diagnóstico gratuito para você. Não gasta nada, não paga por isso. Eu vou te informar exatamente quais buchas são, quais os trabalhos que tem que ser feito. Pode ser carro blindado, carro importado, caminhonete Panamera, pode ser Porsche, pode ser qualquer carro X6, X5. Eu resolvo tudo com esse tipo de trabalho, tá certo? Vem para cá, tá aí meu WhatsApp. Fala comigo, fala com o Lopão. Eu tô aqui para atender, para dar explicações a todos os clientes do Brasil, de São Paulo, enfim. Tamo junto até o final.